Você tem medo. De você. Da morte. Você é o último. Você deveria ser o último. Stark pediu um salvador. Me ficou com um escravo. Acho que nós dois desapontamos. Acredito que sim. Humanos são estranhos. Eles pensam que ordem e caos são de alguma forma opostos e... tentam controlar o que não é possível. Mas existe certa graça em seus erros. Acho que não percebeu. Estão condenados. Sim. Mas uma coisa não é bonita só porque é durável. É um privilégio estar entre os humanos. Você abusa de ser ingênuo. Bom. Acho que é porque eu nasci ontem.